Meu filho tem 14 anos, ele começou a sentir coceira no nariz, ouvido, garganta e um pouco de dor de garganta. O que pode ser isso? Também é muito difícil eu dizer isso para você, porque o que a gente vai falar é em termos gerais, de conhecimentos gerais, não em termos específicos para o seu filho, pelo amor de Deus, né? Mas lembrando que existe inclusive uma especialidade chamada otorrinolaringologia, que mexe com ouvido, nariz e garganta. Por quê? Porque tudo isso aqui se comunica, inclusive os olhos, tá? E às vezes, quando você começa um processo nasal, você tem uma sinusite, você tem uma rinoconjuntivite, você tem uma otite, porque existe uma ligação da trompa de Eustáquio do nariz para o ouvido, e aquela trompa de Eustáquio fica inflamada, causando um processo inflamatório. Você tem uma faringite também. Essa sinusite pode levar a asma, ou seja, tudo se comunica. Então, você tem essa especialidade que vê tudo, porque uma coisa inflamada aqui já se reflete em tudo. Então, às vezes é só um nariz entupido, né? Que você fazendo o tratamento para o nariz, com um diagnóstico específico do seu médico, onde o médico faz o diagnóstico adequado, faz o teste alérgico, faz a rinoscopia, faz os exames complementares e faz o exame físico, ele vai conseguir então fazer um diagnóstico adequado e melhorar tudo, né? Pode ser que seja somente isso. Mas tudo isso é somente compartilhamento de informações gerais. Em nenhum momento eu quero irresponsavelmente substituir essa live por uma consulta, tá? Isso aqui é só para criar ferramentas de entendimento para vocês, para que vocês possam fazer o autoexame de vocês. Como a mulher faz o autoexame da mama, né, e consegue ver um caroço, existe também o autoexame intelectual, ou seja, a pessoa tem informações e dá sinais de alerta para ela buscar então atendimento precoce do médico, tá bom? E não achar que não está apresentando nada, tá bom? Obrigado pela sua pergunta.